Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 23 de julho, domingo, dia do Senhor. E aqui estamos diante da palavra de Deus, diante desse Deus que fala conosco, que nos inspira a cada dia. Lembrando que hoje é dia de ir à missa, né? Todo domingo o padre vai falar aqui, dia de ir à missa. Dia de ir à missa, dia de ir à missa, né? E que você possa ouvir no seu coração e dizer, padre, né? Eu já sei, eu já vou, já me organizei, né? Padre, eu não deixo de ir à missa, porque se eu não vou for à missa, a minha semana fica sem graça, né? Então torço muito para que isso aconteça na sua vida. Mas vamos lá. O evangelho de hoje, o padre vai fazer a forma mais breve, né? Mateus capítulo 3, versículos de 24 a 30. Naquele tempo, Jesus contou outra parábola à multidão. O reino dos céus é como um homem que semeou boa semente no seu campo. Enquanto todos dormiam, veio seu inimigo, semeou o joio no meio do trigo e foi embora. Quando o trigo cresceu e as espigas começaram a se formar, apareceu também o joio. Os empregados foram procurar o dono e lhe disseram: Senhor, não semeaste boa semente no teu campo? De onde veio então o joio? O dono respondeu: Foi algum inimigo que fez isso. Os empregados lhe perguntaram: Queres que vamos arrancar o joio? O dono respondeu: Não. Pode acontecer que arrancando o joio, arranqueis também o trigo. Deixai crescer um e outro até a colheita. E no tempo da colheita direi aos que cortam o trigo: Arrancai primeiro o joio e amarrai-o em feixes para ser queimado. Recolhei, porém, o trigo no meu celeiro. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amado e amada de Deus, Jesus ele vem contar mais uma parábola, mais uma história em que ele usa o comparativo da semeadura, né? Então agora ele vai falar, né, de um homem que semeou a semente no campo, mas veio o inimigo e semeou o joio. O joio, ele é uma plantinha, né? Ele é uma praga. Na verdade, ele acaba ali atrapalhando a colheita do trigo, até porque ele se assemelha um pouco com o trigo, né? E ali o que que acontece? Quando eles percebem, foram perceber que tinha joio no meio, quando começou a crescer. E aí eles falaram: Senhor, queres que arranquemos? Né? Quem que plantou a semente era ruim? Não. O que Deus fez não é ruim, mas o inimigo vem e atrapalha. Né? Então é isso que eu preciso entender, que o mal vem tentar atrapalhar sempre o bem. O mal vem sempre ali tentar tirar, né, o bem que Deus está tentando fazer. E até a continuação da parábola é Jesus explicando: olha, a terra é o mundo, o semeador é Deus, ele colocou as pessoas boas, mas o inimigo veio e colocou as pessoas ruins, né? Mas aí ele fala, mostra que o bem e o mal convivem nas pessoas e nas comunidades, né? Então, assim, nós vamos perceber, nós vamos ver ali o bem e o mal convivendo juntos. Nós não vamos ali acabar com a outra pessoa. Ah, então vamos aplicar a pena de morte para aquele que é joio, né? Vamos ali, né, usar de maldade? Não, né? Mas nós vamos perceber o quê? Que o bem vai ter que caminhar ali ao lado do ruim. E quem sabe o bom, o bem, ele acaba vencendo, né? Mudando aquela pessoa que tem
um comportamento ruim. Quando a palavra mostra Deus, né, Jesus explicando que não vai arrancar o joio, né? Porque às vezes é isso que a gente pensa, ah, já arranca. Ali a gente está percebendo o quê? A paciência que Deus tem com a gente, né? Deus tem uma paciência muito grande com a gente. E ao ponto dele esperar. Ele espera para ver se a gente vai conseguir, né, também trazendo numa outra ótica, arrancar o joio do nosso coração e ficar somente com o trigo. Ele espera, né? Porque no nosso coração nós temos também o joio e o trigo. Não vai pensando que você é um anjinho perfeitinho. Não, nem eu sou. Né? Eu tenho meus joios também. E às vezes eu vou precisar ali esperar até conseguir arrancar esse joio e deixar que o trigo ali apareça. Né? Deus tem essa paciência com você também, meu irmão. Deus tem essa paciência, né? E ele acredita que você vai ser capaz de arrancar esse joio de dentro de você. Quando a gente pega o Salmo vai dizer: ó Senhor, vós sois bem, sois bom, sois clemente e fiel. Nós temos um Deus que é bom. A primeira leitura do livro de Sabedoria vai dizer: não há além de ti outro Deus que cuide de todas as coisas e a quem devas mostrar que teu julgamento não foi injusto. Não há outro Deus. Né? Nós temos um único Deus que é justo, que é cuidadoso, e é esse Deus que nós seguimos. Né? O Salmo, a primeira leitura está dizendo, olha o que a segunda leitura diz, é São Paulo, né? São Paulo falando: irmãos, o Espírito vem em socorro da nossa fraqueza. Né? Então, os joios da nossa vida, o Espírito vem em socorro. Né? O joio é a nossa fraqueza, a nossa queda para o pecado, para o mal. O Espírito vem em nosso socorro, pois nós não sabemos o que pedir nem como pedir. Né? Olha como muitas vezes nós não temos a sabedoria, e é o próprio Espírito que intercede em nosso favor com gemidos inefáveis. Né? Então a gente percebe o quanto que o Espírito Santo, ele precisa estar, nós precisamos clamar o Espírito Santo para que ele possa, né, interceder em nosso favor, né? Possa interceder, pedir aquilo que é necessário para nós. Pois é sempre segundo Deus que o Espírito intercede em favor dos santos. Então, é essa palavra que hoje vem iluminar o nosso caminho, vem iluminar a nossa vida, vem trazer para nós o entendimento, né, desse joio e desse trigo, né, que habita em nós. Então, que possamos também, né, tendo essa sabedoria, que a gente possa ir arrancando joio por joio, sem prejudicar o trigo. Né? É bonito ver essa preocupação com o trigo. Né? Deus, ele não quer, ele se preocupa com as pessoas boas, ele não quer ali perder as pessoas boas. Então, que a gente possa, né, ir deixando ser moldado pelo Espírito Santo, para que esse trigo protegido, né, consiga viver sem esse joio que tenta tirar, né, a força do trigo, sem esse joio que vem mostrar a impureza, né, vem mostrar como se aquela plantação estivesse feia. O joio faz isso, mas que a gente possa tirar o joio para que a nossa plantação de trigo, as coisas boas que nós fazemos, possam estar bem, bem claras, bem visíveis para todos. Então vamos rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.